Oi, som. O som não deu certo ainda não. Dois, som. Um, dois. Oi. Oi, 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 oi. Oi, oi. Bom dia, meus irmãos, lá em casa, também um bom dia para vocês. Nós iremos dar continuidade ao nosso estudo do que é discípulo, o que significa ser discípulo, mas antes disso, eu vou convidar nosso irmão, o professor Silvio, para compartilhar conosco, ou trazer para nós algumas palavras, tá? Bom dia, irmãos, irmãs. Domingo passado nós estávamos viajando, mas acompanhamos aí pela internet, né? Falhou algumas vezes, porque a gente estava algumas vezes na estrada, mas deu para compartilhar boa parte do que os irmãos puderam aproveitar no domingo passado. Nós fizemos uma viagem de aproximadamente 10 dias. Eu, a minha esposa, o pastor João e a esposa dele, a irmã Antônia. Foi um período muito bom que nós tivemos lá de comunhão, período que nós aproveitamos bastante para nos relacionar, né? Aqui na igreja é um corre-corre tão grande. Pode entrar, irmã. É um corre-corre muito grande e nós tínhamos programado essa ida. Inclusive, iria o meu sogro e a minha sogra de Belém. Eles estavam fazendo aniversário de casamento, mas infelizmente, tendo em vista a minha sogra ter contraído o Covid, e ela estava curada do Covid, mas com sequelas muito graves. Ela foi proibida de entrar no avião pelo médico. Né? Existe um exame chamado D-dímero, ou dímero D, que estava muito elevado. Para os irmãos terem uma ideia, o normal é 400, ela estava com 2.200.
e ela continua tomando 4 tipos de anticoagulante. Então, não pode uma pessoa que está com esse nível entrar no avião, porque a pressão pode ocasionar um problema sério, embolia pulmonar, trombose, esse tipo de coisa. Mas, como o pastor João diz, né, a gente faz os planos, a resposta vem do Senhor, é o Espírito que está no controle, e nós tivemos esse momento lá de comunhão, dia a dia, passeamos, compartilhamos, né? Então, eu louvo a Deus por esse presente que Deus nos deu, de a gente estar ali durante 10 dias juntos. A volta foi conturbada, nos colocaram para ir para Curitiba, de Curitiba para Campinas, de Campinas para Manaus. Mas em todos esses momentos, graças a Deus, nós não tivemos nenhuma raiva, né? Nos comportamos bem, porque sabíamos que Deus estava no controle de todas as coisas. Até brincamos com o pastor, digo, pastor, nunca me senti tão seguro no avião como hoje. Aí ele olhou para mim, mas por quê? Eu digo, eu tenho certeza que esse avião não vai cair, porque o senhor ainda tem muita coisa para fazer lá na igreja. Então, eu estou seguro. Uma forma de brincar, né? Mas nós sabemos que a nossa segurança está no Senhor. Tá bom, irmãos? Então, eu agradeço. O irmão Marcos Cabanídias vai assumir a classe. Eu só queria já avisar. Eu achava que eu confundi um pouco as datas, que eu não estaria nesse domingo aqui. Na verdade, eu não vou estar no próximo domingo, que eu estou fazendo uma conferência numa igreja co-irmã. Então, eu fui convidado pelo pastor Augusto, e nós vamos estar ali fazendo uma conferência, pregando sobre os últimos dias, né? As doutrinas aí que falam sobre essa época que muita gente tem confundido com pandemia, o que está acontecendo. Muitos grupos de WhatsApp falando sobre isso, né? Mas nós vamos trabalhar ali naqueles dias o que Deus tem falado na sua palavra ao longo de muito tempo e que muitas vezes estamos desapercebidos. Então, muito obrigado, irmãos. Obrigado, irmão Silvio, pelas palavras, né? Então, a classe já está a par, né? Isso é bom porque nos permite a que nós tenhamos, né, esse conhecimento do que está passando conosco, né? Tá? A ideia é essa, tá? Aproximar nossas vidas, né, nosso dia a dia, ao dia a dia dos irmãos, tá certo? E verificar, então, junto com os irmãos, a fidelidade de Deus, do nosso Deus, para conosco, né? Para conosco, os seus filhos. Tá? É isso, tá? Então, irmãos, amados, antes de nós avançarmos neste estudo, vamos orar, tá bom? Bendito Deus, Pai amado, continuamos a agradecer ao Senhor por tudo aquilo que o Senhor tem feito, está fazendo e irá fazer ainda em nossas vidas e através das nossas vidas. Agradecemos ao Senhor pela sua misericordiosa provisão para conosco neste dia, pois o Senhor nos está dando a vida, a saúde, as forças. O Senhor está continuamente em nossos corações, no seio dos nossos lares, através de uma presença preciosa do Espírito Santo, Senhor. Oh, muito obrigado, Pai, por tudo isso. Obrigado pela tua palavra, que o Senhor a trouxe aos nossos corações logo cedo. Há pouco também, através do teu servo, pastor João. E agora, Senhor, o Pai, quer continuar a agraciar-nos, a te conhecer através da tua palavra, Senhor. E te conhecendo, Pai, estar em sintonia com o Senhor, por intermédio do teu Espírito Santo, em conformidade com a tua vontade, Senhor. E assim, Paizinho, te glorificar. Pai, continua a nos dirigir neste tempo. Continua, Senhor, a falar aos nossos corações. E assim, Paizinho, o Senhor Jesus continua a ser formado em nós, em nossos corações. Moramos assim agradecidos no nome do teu Filho Jesus Cristo, quem é nosso Salvador e Senhor. Amém. Amados irmãos, domingo passado, nós iniciamos a nossa lição, o que é discípulo?
ou melhor, quem é discípulo, né? Aí nós respondimos a uma série de afirmativas através de duas opções, falso ou verdadeiro, né? Fizemos isso e nós também mencionamos, falamos de que ao longo do estudo nós iríamos a verificar a pertinência das nossas respostas. Tá bom, amados irmãos? Foi isso que nós falamos e fizemos no domingo passado. Aí nós demos logo sequência ao item, o tópico, averiguar textos bíblicos, com a finalidade de nós podermos, à luz da palavra de Deus, entender o que é ser um discípulo de Cristo, né? Quais são as marcas, os traços que devem permear o meu coração, os nossos corações, o meu caráter, o seu caráter. Em outras palavras, Cristo, Jesus, como foi lido o domingo retrasado, né? Sendo formado em nós. Porque eu tenho certeza absoluta, meus irmãos, à luz da palavra de Deus, e também nosso irmão, professor Silvio, irá concordar comigo, de que estamos aqui com o único desejo de que todos cheguemos à unidade da fé e do pleno conhecimento e medida da plenitude de Cristo. Digo isso, meus irmãos, eu compartilho essa passagem bíblica que está em Efésios 4:13 com os irmãos, por que razão? Amados, todos nós estamos nesta milícia, não é verdade? Estamos ou não nesta milícia? Estamos nesta milícia, né? Todos nós enfrentamos situações diversas no dia a dia. Irmãos, pasme. Essas situações que nos rodeiam têm grande influência sobre nós, é verdade. Mas aquelas que realmente irão direcionar para que, qual é o rumo que eu vou tomar. Se for eu que estiver à frente do meu coração, no comando do meu coração, pode ter certeza, posso ter certeza de que terei problemas. Mas se for Cristo Jesus, quem de fato você está regredindo. Eu estou achando que você dedica muito tempo a olhar as escrituras, a fazer o trabalho, o serviço através de outras pessoas, em vez de cuidar dos seus interesses. Olha só essa colocação. Essa colocação que os irmãos poderão ter ouvido, ou estão ouvindo agora, né? Dos meus lábios,
Com certeza, talvez alguns dos irmãos também já ouviram. Essa colocação, meus amados irmãos, Satanás utiliza para tentar confundir-nos. E se dermos lugar a esse tipo de colocações em nossos corações, ou permitirmos que tomem lugar em nossos corações, meus irmãos, o perigo está à porta. O perigo está à porta. Porque você pode chegar a pensar, poxa, realmente, eu estou dedicando tempo demais a fazer isto ou aquilo, mas não estou cuidando ou vendo outras coisas. Né? Graças a Deus. Graças a Deus pela sua presença contínua, ininterrupta em nossos corações, pela sua palavra que nos orienta, realmente nos orienta, nos dá entendimento e, consequentemente, nos permite encontrar ou ter um equilíbrio em tudo isso. Mas, em todas essas coisas, Cristo sendo glorificado, nosso Deus sendo glorificado. Por que estou comentando isso, meus irmãos? Qual a razão de compartilhar com os irmãos isto? Domingo passado, nós vimos claramente quais são as marcas, os traços dos discípulos de Cristo, ou de um discípulo de Cristo. À luz das Escrituras, podemos verificar, compreender, entender se de fato estamos em Cristo ou não estamos em Cristo. O pastor João, agora há pouco, nos compartilhava conosco na devocional de que a apostasia está se mostrando fortemente no meio cristão. Daí, então, a importância, a urgência, a necessidade de nós firmar os nossos corações na palavra de Deus. Por esse motivo, ou com essa ideia em mente, vamos continuar averiguando os textos bíblicos, tá bom? Os irmãos já devem ter visto em casa, ao longo dessa semana, os textos de Marcos 8, 31 e 38, né? E Lucas 14, do 25 ao 33. Eu tenho certeza de que se o irmão, se a irmã leu e meditou nesses textos, o Espírito Santo de Deus falou sim ao seu coração. Porque não é possível, meus irmãos, lendo as Escrituras sob a direção do Espírito Santo de Deus, não é possível que eu não seja tocado e no meu coração transformado. A não ser que eu esteja cuidando dos meus interesses. A não ser que eu esteja à frente do meu coração e não o Senhor. Então, algumas perguntas aqui, amados irmãos. Mas antes de irmos para as perguntas e respondê-las, só gostaria de chamar a atenção rapidamente, assim, de que tanto no Evangelho de Marcos quanto no de Lucas, se os irmãos leram os versículos anteriores, vocês irão ver de que o Senhor Jesus se dirigiu a multidões
correto? Em Mateus, verificamos que se dirige aos seus discípulos. Mas em Marcos e Lucas, nos é relatando de que o Senhor se dirige a multidões, a um grande grupo de pessoas. Tá bom? Com isso em mente, então, amados irmãos, por favor, os irmãos se cansa, participe pelo chat. Nosso irmão, o professor Silvio, está aqui para nos ajudar, tá? Com as respostas, tá certo? E os irmãos aqui em sala, por favor, participem também. Porque a ideia é essa, que nós aprendamos através de um ensino participativo, tá bom? Tá certo? Bom, vamos lá. A primeira questão diz assim: o que exige, ou o que Jesus exige dos seus discípulos? O que Jesus ordena aos seus discípulos? O que o Senhor Jesus pede dos seus discípulos? De acordo com as passagens que nós já lemos, estudamos, né, meditamos, o que é que os irmãos poderiam compartilhar conosco? O que o Senhor Jesus exige de você como discípulo? Exige de mim como discípulo? Essa é a questão. Vamos lá? Quem vai começar? Por gentileza. Vamos lá, meus irmãos, minhas irmãs, lá em casa, nos ajude, por favor. Precisamos da sua ajuda, tá bom? Para a nossa aula poder fluir e o entendimento ser, então, um para todos nós aqui. Vamos lá. O que Jesus exige dos seus discípulos? Domingo passado, foi feito aqui uma relação, né? Certo? Daquilo que nós encontramos em Mateus, capítulo 10. Uma de duas. Ou estamos muito acanhados. Eu também sou assim. Uma das respostas que eu coloquei é pôr de lado seu interesse, tomar sua cruz e segui-lo. Por de lado o seu interesse, por de lado o seu interesse, né? O seu interesse. Acho que o meu português está bem. Na escrita deve estar bem, né? Na fala tudo bem, o sotaque pega, mas está bem? Ok. Por de lado o seu interesse. Tomar sua cruz. Ok. A primeira resposta tem a ver com o que Jesus exige aos seus discípulos, é pôr de lado o seu interesse e tomar a sua cruz. Mais alguém? Lá em casa, alguém já compartilhou alguma coisa? Ah. Irmã Leda, por gentileza. Só um momentinho. Nossa, essa resposta podia ser muito longa, mas vou dar uma resposta sucinta. Numa palavra só, eu diria assim, renunciar. Nós temos que aprender a renunciar para ser um discípulo. Mas eu quero ir um pouquinho mais além. Fechando com esse 33 de Marcos, ele diz, assim pois, todo aquele dentre vós, não renuncia tudo quanto tem, não pode ser meu discípulo. Então, aqui é no olho, bem no olho. Essa foi bem direto. Né? Renuncia tudo. É renunciar, mas não é renunciar algumas coisas. Aí eu não fumo, eu não bebo, eu não isso, não aqui. Não, aqui é tudo quanto tem. É o X da questão. Ok. O que a irmã Lilian está nos tentando dizer, acredito, né?
quanto a renunciar a tudo quanto temos, e dizer que deve ocupar o primeiro lugar. Quem deve ser possuidor de tudo, não sou eu, mas o Senhor. Cristo. É eu buscar primeiro o reino. Isso. Mas nós só gostamos daquela segunda parte. Todas as outras coisas serão acrescentadas. A primeira nós não gostamos. Renunciar a tudo, tudo quanto tem e possui, né? E possui. É, renunciar é muito importante, aprender a renunciar. Aham. Ok, obrigado, Monsignor. Vamos lá, irmã Elvi, está dizendo aqui no chat, né? Buscar fazer a vontade de nosso Senhor Jesus, aplicar o que ele nos ensinou. Nosso Senhor Jesus, e aplicar o que ele nos ensinou. Isso aí. Buscar fazer a vontade do nosso Senhor e aplicar o que ele nos ensinou, né? Irmão Diego aqui de casa, ele está dizendo, reconhecer a autoridade de Cristo, reconhecer que Cristo é maior e deixar aos pés dele o egoísmo o eu, né? Muito bem. Vou repetir, tá? O que foi falado até aqui. O que exige o Senhor Jesus dos seus discípulos? A primeira resposta foi pôr do lado, quer dizer, eu pôr do lado o meu interesse e tomar a minha cruz. A segunda resposta diz assim, renunciar a tudo quanto eu tenho e possuo. Em outras palavras, Jesus deve ter a primazia no meu coração, na minha vida, quer dizer, nas minhas decisões, dos meus procedimentos no dia a dia. O terceiro diz, buscar fazer a vontade de nosso Senhor Jesus e aplicar o que ele nos ensinou. Esse buscar fazer a vontade, com certeza, vai estar totalmente relacionado com conhecer a esse Senhor Jesus. Porque eu não posso fazer a vontade de alguém a quem eu não conheço. Não é verdade? Então, o ponto de partida vai ser esse conhecimento, essa intimidade, né? Como fala aí algum pregador por aí, esse tete a tete com o Senhor Jesus, né? À luz das Escrituras e na obediência no dia a dia. Aplicar o que ele nos ensinou. Obedecer, em outras palavras, né? Muito bem, meus irmãos, minhas irmãs, muito bem. A quarta colocação tem a ver com reconhecer a autoridade de Cristo, que ele é maior, e deixar aos pés dele o erro. Certo? Em outras palavras, me despojar desse individualismo, de querer todas as coisas para mim, de querer ser o centro das atenções. Em outras palavras, acredito que o irmão está querendo dizer isso. Tá bom, meus amados? Muito bem. Muito, muito pertinente tudo isso, tá? Tem alguma outra resposta aí, por gentileza? Alguém gostaria de compartilhar mais alguma outra, irmã? Tudo isso que está aí, né? Só eu resumi em duas palavras.
Exclusividade e fidelidade. Muito bem. Exclusividade e fidelidade. Exclusividade e fidelidade. Então, muito bem. Tá? Então, os amados responderam o que caracteriza a um discípulo de Cristo. Tá? Que traços de caráter irão, digamos assim, tipificar, traçar o perfil de um discípulo de Cristo. É isso que nós estamos vendo aí. Tá bom? Eu sei que o irmão também. Pode. Vamos lá. Eu, na minha resposta aqui, eu fiz com a irmã Miriam, eu fiz tópicos, né? De palavras que pudessem resumir o que eu encontrei nos textos que nós lemos. Então, eu coloquei a primeira coisa, a negação do eu, que tá incluso aqui, né? Coloquei abnegação, você consegue extrair dos textos que Jesus exige dos seus discípulos abnegação. Você extrai do texto também que Jesus exige coragem. O discípulo ele tem que ter coragem, porque senão ele se acovarda, não é? Humildade, ninguém aprende com seu mestre se não for humilde para aprender. E também ninguém transmite a mensagem do mestre se não for humilde. É? Eu coloquei aqui confiança. Se o discípulo que não tem confiança, ele não consegue prosseguir nos passos do seu mestre. Priorizar o Senhor, aquilo que o irmão deu, inclusive, testemunho inicial aqui. Priorizar o Senhor. Uma coisa importante que nós verificamos no Evangelho de Lucas, organização. Lucas fala sobre isso no texto que nós lemos. O discípulo ele tem que organizar, né? Se organizar, começando pelo seu tempo. Se você não tem organização no tempo, você não consegue caminhar com o seu mestre. E, por último, eu coloquei renúncia, que engloba também uma série de coisas que foram faladas aqui. Então, eu elenquei assim, de uma forma bem prática, para poder fixar melhor. Amém. Então, vamos colocar aqui algumas coisas que foram acrescentadas. Humildade, abnegação, né? Abnegação, organização. Né? Foram três termos que eu consegui fixar, compartilhando com os irmãos. Renúncia que está aqui, né? Isso aí, né? Confiança, que também já nós mencionamos, né? Em algum momento. Confiança, bom, um pouquinho deitado a letra, mas estão aí, meus irmãos. Confiança, tudo isso caracteriza, né, a um discípulo de Cristo. Realmente, meus irmãos, está tudo aqui. Né? Disposição, né? Disposição, né? Certo? Se não ficou o dia todo lá na rede, né? Ou vou para outro canto, né? Disposição. Tudo bem, meus irmãos. Então, quanto à primeira questão, todos nós estamos de acordo conforme com o que foi colocado aqui, né? Lá em casa, então, podem acrescentar, tá? Nos seus textos, ok? O que nós colocamos aqui. Segunda questão. Eu vou pedir agora, a senhora irmã, que nos ajude aqui. O que significa seguir a Cristo? Obrigado. O que significa seguir a Cristo?
utilizando os mesmos textos, né? Inclusive, o irmão também pode utilizar algum texto da apostila, tá? Você pode também utilizar lá em casa algum texto, perdão, algum parágrafo do texto que nós temos aqui na apostila, tá certo? Não está você impedido de fazer isso, tá bom? Então, vamos lá. Quem disse eu para responder isso? O que significa seguir a Cristo? O que quer dizer seguir a Cristo, meus irmãos? Alguém poderia compartilhar conosco a sua resposta? E eu estou aqui para começar a escrever. É só participar. Seguir a Cristo. Ok, muito bem. Mais alguém? Obedecer. Vou apagar aqui, tá? O que nós já fizemos, para poder dar continuidade aqui a escrever. Não está escrita. Ok, me respondeu aí a irmã Miriam, falou. Negar-se a si mesmo, seguir a Cristo equivale a negar-se a si mesmo. Negar-se a si mesmo, né? O que mais? Microfone, por favor. Só um momentinho, Alencar. Pra... Eu também respondi obedecer. Obedecer, sim, senhora. Obedecer. Aqui, irmã, duas palavras também. Só um momentinho aí, para ficar a palavra na boca, de repente saiu. É confessar a verdade e andar na verdade. É professar a verdade. Professar a verdade e andar na verdade. Com isso, todos conhecerão que sou os meus discípulos também com essa atitude. Professar a verdade e andar na verdade. Se eu não me engano, parece estar em 1 João, parece isso. Que alegre o coração de Deus. E andar na verdade. Assim, andar na verdade. Mais alguém? Lá em casa. Iniciar tudo a nossa volta, né, irmão? A nossa volta. Efetivar o nosso erro. Passar a doar a novidade de vida, literalmente. Ok. Passar a doar a novidade de vida. Literalmente. Novidade de vida. Não é o que gosta. Legal, meu irmão. Ok. Tá aí, né? O que significa negar ou andar com Cristo? Ou seguir a Cristo? Negar-se a si mesmo. Ok. Obedecer. Né?
professar a verdade e andar na verdade, renunciar a tudo quanto está à nossa volta, né? Passar a andar em novidade de vida. Se você olhar na página 21, no penúltimo parágrafo da apostila impressa, tá? Você vai encontrar esta declaração. Seguir Jesus de acordo com os evangelhos se parece muito com arrependimento, fala aqui. É abandonar minha existência atual e seguir em uma nova direção para aprender uma nova vida de um novo mestre e para fazer parte do novo reino que ele trará. Tá? Tudo que está aqui relatado, né? Aquilo que os irmãos colocaram. Tá bom? Certinho? A internet. Tomara que ninguém se machuque, nem Mauci, porque Mauci sempre fala isso, né? Tá bom, meus irmãos e irmãs. Então, é bom que nós tenhamos isso em mente, né? Está no coração, tá? Humildade, obediência e submissão, tudo faz parte de uma coisa só. O discípulo de Cristo. Cristo Jesus foi humilde. Ele andou humildemente diante do Pai e diante das pessoas com as quais ele se relacionava? Sim. Ele foi obediente ao seu Pai até a morte, né? Isso aí. Ele se submeteu ao seu Pai. Em Filipenses 2 encontramos isso. Ele não teve como usurpação ser igual a Deus. Antes, se esvaziou a si mesmo, tomando a forma de servo. E estando na condição de servo, foi-se obediente até a morte. Então, se humilhasse ele mesmo, né? Se foi obediente até a morte, e morte de? Isso aí. A minha comida é fazer a vontade? Isso aí. Né? Submissão total. Né? Então, essas coisas no seu coração, a vontade do Pai era que tinha a prioridade do Senhor Jesus. Seguir a Cristo, então, equivale a ter em nossos corações tudo isso aqui. Tá bom? Muito bem, para não ficar mais cansados, vamos para a terceira questão. A irmã. Poderia passar para a nossa irmã Ana Leide, por favor, o microfone, para ler a terceira questão? A pergunta só, tá? Só a pergunta para ler. Por que, a letra C, por que é inconsistente aprender Cristo e não sujeitar toda a nossa vida à sua vontade? Obrigado. Isso aí. Né? Está perguntando aí por que é inconsistente eu afirmar que aprendo Cristo, no entanto, eu vivo, né, uma vida totalmente diferente a como ele viveu e a tudo quanto ele pregou, né? Aquilo ele pregou, né? A questão é essa aí. Por que é inconsistente dizer que Cristo está em mim, habita em mim, e eu, no entanto, passo a viver, a proceder de maneira totalmente diferente a como ele procedeu? Né? Alguma
exposto aí para compartilhar conosco. Vamos lá. Pensemos nessa palavra aprender a Cristo. Como é que os irmãos entendem, as irmãs entendem aprender Cristo? Por exemplo, como aprender seus ensinamentos? Para aprender os ensinamentos de alguém, o que é preciso? Vamos lá? Para eu aprender, eu vou ter que... Para aprender Cristo, eu tenho que estudar. E Deus nos deixou esse livro texto. Logicamente, eu devo ler, ter o hábito da leitura. Mas nós, crentes em Jesus, temos que ter, não é que é proibido ler outro livro, mas nós temos que ter a Bíblia como nosso livro texto. Nós temos que aprender a meditar, que eu gosto da palavra ruminar. Ruminar é mastigar. E eu tenho que ter este hábito de ruminar todos os dias a palavra de Deus. Como diz lá em Josué, de dia e de noite, nela medito de dia e de noite. Se não fizermos assim, nós não estamos aprendendo. Nós não estamos sabendo as promessas que tem para nós, nós não estamos sabendo qual a vontade de Deus, nós não estamos sabendo o que é essa maravilha que a gente não conhece, não sabemos tomar decisões. Por quê? Nós somos alheios, só pegamos a Bíblia no domingo, traz, assim não. Mas se nós tivermos o hábito de dia a dia meditar, ruminar essa palavra, não ler como ler jornal, aí nós estamos aprendendo os ensinamentos de Cristo. Por favor, a irmã Leide. Eu coloquei assim, irmão, que para mim aprender de Cristo, eu preciso abrir o meu coração. Meu coração precisa estar aberto para isso. E eu preciso me dedicar, preciso ter tempo. O tempo também é importante. Isso é uma das coisas que eu penso. E a minha mente, ela precisa estar cativa à palavra de Deus. Ok. Aprender Cristo, foi falado agora aqui também, de que tem a ver com abrir o nosso coração a Cristo, dedicar tempo a Ele, para conhecê-lo, né? E abrir a nossa mente ser cativa a Cristo, a palavra de Cristo, a palavra de Deus, né? É isso aí. Muito bem. Então, se nós acabamos de fazer colocações corretas do que significa aprender Cristo, então agora digamos por que é inconsistente alguém dizer que aprendeu Cristo, mas não faz a sua vontade. O que está nos mostrando isso? Essa pessoa está falando corretamente de que ele aprendeu Cristo, quando faz tudo o contrário àquilo que ele falou e viveu? Está enganando a si mesmo, né? Está enganando a si mesmo. Aham. Uma resposta aqui colocada que tem a ver com é inconsistente porque está se enganando a si mesmo, né? Outra resposta poderia ser é inconsistente por quê? Qualquer um discípulo que faça o contrário àquilo que o mestre ensina, preconiza,
não é discípulo. Não conhece o mestre, ou pouco conhece o mestre, ou talvez ouviu só falar do mestre, mas não tem trato com o mestre. Não teria intimidade com ele para conhecer quem ele é, como ele é, como pensa, como vive, né? Se o seu ensinamento realmente se traduz no dia a dia desse mestre, né? Então, por aí nós podemos ter uma ideia, né, do porquê é inconsistente alguém falar que aprende Cristo, mas faz tudo o contrário a quanto ele ensinou e viveu, né? Falta de coerência, né? Naquilo que está dizendo e fazendo. Não é verdade? Não há coerência entre o que diz e faz, né? Aprendo Cristo, mas faço o contrário. Não há coerência, né? Não é verdade? É isso aí. Alguém gostaria de falar mais alguma coisa? Acrescentar mais alguma coisa? Me parece que não, né? Tudo bem, passamos para a última questão de averiguar textos bíblicos. Que mestres alternativos Jesus destaca? Vou falar como o nordestino, tá? Que mestres alternativos Jesus destaca? Tá bom, então. Vamos lá? Vamos lá? Isso é mais fácil, hein? Isso é mais fácil. Você vai encontrar aí, então. Vamos lá. Olha, eu nasci no meio do povo de Deus. Eu já fui aquela criança que, quando eu nasci num lar cristão. Então, que mestres alternativos? Eu não li isso aqui, mas, no meu caso aqui, meus pais foram mestres para mim. Os meus pais foram um exemplo para mim. Hoje, eu uso uma expressão assim, mesmo depois de mortos, eles ainda me ensinam. Quando eu tenho uma decisão muito importante para fazer, eu pergunto assim, tenha o meditar, o orar a Deus, sem dúvida, o mestre alternativo, estou falando. Eu pergunto assim, o que meus pais me aconselhariam? Será que a mamãe aprovaria a situação? Será que meu pai aprovaria a situação? Então, eu louvo a Deus por isso, né? No meu caso, alternativo. Mas também, na minha vida, né? Eu tive excelentes pastores. Pastores ensinaram a palavra. Pastores que ensinaram não só no culto, mas com a vida. Eu até hoje lembro, olha, pastor tal já na glória do Senhor, mas eu aprendi isso e isso com eles. Pastores, professores de escola dominical, eu tive professores muito bons na escola dominical. Exemplos de fidelidade também. No percurso de toda essa minha, que a vida cristã é uma carreira, em toda a carreira cristã. Então, eu tive meus pais, tive pastores que aprendi com eles, missionários de vida, assim, não só com aquela carteirinha de missionário, né? Mas de vida, sim, que eu posso copiar. E também meus pais foram, para mim, louvo a Deus pela vida deles. Os dois já estão na glória do Senhor. Lívia, mais alguém? Mas aqui me voltou mesmo, a pergunta me veio, que mestres alternativos Jesus deixaram. Aí esse aí eu também estou. Abra suas Bíblias. Alguém gostaria de participar, por favor? Ninguém.
no chat, irmãozinho. Ninguém? Vamos lá. Abra suas Bíblias em Marcos 8:31. Por favor. Evangelho de Marcos. Capítulo 8. Versículo 31. Alguém poderia ler, por favor? Marcos 8:31. Então, começou ele a ensinar-lhes que era necessário que o Filho do Homem sofresse muitas coisas, fosse rejeitado pelos anciões, pelos principais sacerdotes e pelos escribas, fosse morto e que, depois de 3 dias, ressuscitasse. Obrigado, irmã Leira. Quem serão os anciãos? Quem serão os sacerdotes? Quem serão os escribas? Qual o papel dessas pessoas no meio do povo de Israel? Alguém tem uma lembrança? Qual era a função, digamos assim, de um sacerdote? Né? Ou de um escriba? Autoridades, né? Eram assim, autoridades, né? Mas o que eles faziam, digamos assim, orientar o povo, né? Aham. Então nós temos aí citados que tipo de autoridades, né? Nós temos aí anciãos, nós temos aí sacerdotes, nós temos aí também escribas. Você pode ler os 3 textos que foram colocados aqui para o nosso estudo. E nos 3 textos, só no livro de Marcos, aparece esse grupo de pessoas. Né? Então, poderíamos entender de que o Senhor Jesus estaria se referindo ou destacando a essas pessoas. O papel dessas pessoas para o povo judeu era de orientar, né? Certo? De ensinar, de instruir, né? Quanto à lei de Deus, né? Para esse povo. Não é verdade? Mas essas pessoas viviam o que elas pregavam? Essas pessoas viviam o que elas pregavam? Os fariseus viviam o que pregavam? Os sacerdotes viviam o que pregavam? Os escribas ou mestres da lei viviam o que eles pregavam? Então, para termos uma ideia, né? Por favor, irmão, o senhor vai complementar aqui. Tá? Isso, nós temos essas duas óticas para nós respondermos essa pergunta. A primeira, exatamente esses pseudos mestres, né, que tinham naquela época e que, de fato, falavam uma coisa e agiam de outra forma. Por isso que a pergunta anterior fala aprender Cristo. Aprender Cristo é muito mais do que aprender o que Cristo disse. Né? Por quê, irmãos? Porque a gente aprende muito mais ao observar os atos, as ações das pessoas. Os fariseus, aqueles mestres, eles diziam coisas boas também. O povo sabia o que eles diziam, mas olhava e comparava o que eles diziam e como eles agiam. Jesus não, ele agia como ele falava. Então, aprender Cristo é muito mais seguir a forma que Jesus agia do que saber o que ele falava. As coisas se complementam aí. Por isso, aprender tem um impacto muito grande na vida do discípulo.
Por outro lado, eu observei aqui algumas questões, alguns mestres alternativos que muitas vezes nós colocamos à frente do nosso mestre Jesus. E Jesus diz, olha, todo aquele que não deixar seu pai, sua mãe, seus filhos, irmãos, não é digno de mim. Então, muitas vezes, a palavra de Deus diz, olha, olhando para Cristo, autor e consumador da nossa fé. É óbvio, nós temos pastores que nos dão exemplo. O apóstolo Paulo disse, olha, sede meus imitadores. Agora, o interessante, como eu sou de Cristo. Então, qual é a base? A base é o seguinte, aquela pessoa está imitando Cristo? Essa é a base. Então, eu não posso colocar à frente um vínculo emocional de um pai, da mãe, um pastor que eu gosto muito. Por quê, irmãos? Porque quando essas pessoas erram, porque elas erram também como nós erramos, nós nos decepcionamos. Porque existem muitos desigrejados, né, irmão Marcos? Ah, o pastor errou, o pastor pecou, ah, me decepcionei, vou embora. Eu não quero mais saber da igreja. Sabe por quê? Porque não estava olhando para Cristo, autor e consumador da nossa fé. Então, o nosso mestre realmente deve ser Cristo. Nem que seja através de alguém nos ensinando, mas o alvo é ele. O nosso mestre é ele. Então, mestres alternativos não devem ter esse lugar como mestre. Pode ser um instrumento de Deus para o quê? Para nos ensinar o quê? O aprender Cristo. Mas não o mestre. Mestre nós só temos um, que é Jesus Cristo. Do ponto de vista espiritual, do ponto de vista de segui-lo sem nenhuma preocupação de que nós vamos nos decepcionar. Porque ele sim. Ele nos deu exemplos. Você vê que ele, eu coloquei aqui, ele obedeceu o Pai até o fim. Olha o exemplo do nosso mestre. Obedeceu o Pai até o fim. Servir, eu coloquei aqui, inclusive, uma frase. Eu coloquei assim, ó. Seguir a Jesus significa se esforçar para ser como ele. Ele sempre obedeceu ao seu Pai. Então, isso que devemos fazer também. Realmente seguir a Cristo significa torná-lo o mando, o chefe em minha vida, aquele que manda. Não é o meu querer, não é a minha vontade. A Bíblia diz que nós devemos submeter o que é os nossos pensamentos à mente de Cristo. Aí eu concluí aqui. Cada decisão, sonho, pensamento e atos devem ser filtrados através da palavra de Cristo, com o objetivo de glorificá-lo em todas as coisas. Então, o nosso mestre é Jesus. Nós não devemos ter mestres alternativos. É óbvio, repetindo para a gente não ter dúvida, pais que verdadeiramente são cristãos, que nos ensinam, a Bíblia diz, ensina o teu filho no caminho que deve andar, que mesmo quando for velho, não se desviará dele. Agora, esse ensinamento não vem dele, do pai, vem do próprio Cristo, que é o mestre do pai. Jesus não tem neto, né? Deus não tem neto, Deus só tem filhos. Então, é mais ou menos nesse contexto aí que eu queria compartilhar com os irmãos. Opa, esse é o meu, né? Tá bom. Vamos, irmãos. Irmãs, que mestres alternativos Jesus destaca, né? À luz das Escrituras, nós podemos citar esses grupos de mestres, né? E todos faziam parte da vida religiosa, ou estavam interessados na vida religiosa do povo de Israel. Mas, como bem frisou aqui o nosso irmão Silvio, né? Nós devemos imitar a quem? Claro, a Cristo em primeiro lugar, né? E aqueles que imitam a Cristo. O apóstolo Paulo citou o verso do apóstolo Paulo que tem em Efésios 5, né? 5:1. Sede imitadores de mim, assim como eu sou de Cristo. Uhum. Então, amados irmãos, é importante que nós tenhamos isso em nossos corações, né? Bem claro, né? Nosso mestre é Cristo Jesus. Quem revelou o Pai
quem pode revelar o Pai é só o Filho, né? Não é verdade? João, capítulo 1, versículo 18, né? O Filho de Deus, o Filho unigênito de Deus, é quem revela o Pai. Porque ninguém jamais viu a Deus, declarou o apóstolo João. Não é verdade? Em Hebreus 1, também, versículo 3, encontramos que Cristo é a imagem, a expressão exata do ser do Pai Celestial. Não é verdade? Em João, Evangelho de João, encontramos de que o Filho, aliás, o Pai confiou todas as coisas para o Filho. O Pai conhece o Filho, e o Filho, e somente o Filho, conhece o Pai. E irão conhecer o Pai através do Filho, a quem Ele quiser revelar. Né? Encontramos esse versículo aqui destacado na, colocado na nossa apostila, inclusive. Né? Não é verdade? Então, nós podemos conhecer a Deus através do seu Filho Jesus Cristo. Isso é tácito, né? Isso é essencial para nós, tá? E Mateus 28, 19, versículo 20, a quem encomendou certo para ser discípulos? Aqueles que tinham aprendido Cristo. Não é verdade? Aqueles que tinham Cristo Jesus nos seus corações, que Pedro, o apóstolo Pedro declarou, quem disse a vocês que eu sou? Tu és o Cristo. Cristo Jesus, Senhor e Salvador pessoal, Senhor do meu coração, da minha vida, do meu lar. Né? Não é verdade? Então, a esse grupo de pessoas, o Senhor mandou, ordenou fazer discípulos em todas as nações, iniciando-os com o Pai, aí fala de batismo, né? Filho e Espírito Santo, que ensinassem a guardar todas as coisas que o Senhor Jesus tinha ordenado. Né? Que tivessem presente que Cristo Jesus habita em nós, está em meio de nós. Isso, por sempre. Até a consumação dos séculos, menciona Mateus 28, 20, né? Não é verdade? Correto? Então, nessa autoridade de Cristo, é que o apóstolo Paulo falou, como declarou aqui nosso professor, né? O irmão Silvio. Sede imitadores de mim, assim como eu sou de Cristo. Né? Não é verdade? É isso aí. Só para fechar o entendimento, para não ficar nada solto, tá, irmãos? Começamos nós falando que o nosso desejo, convicção, propósito é que todos cheguemos à unidade da fé e ao pleno conhecimento do Filho de Deus. Tá bom? Esse é o desejo nosso. E nesse desejo, queremos nós nos reafirmar, irmãos, né? E continuar a sermos cooperadores, estar ao serviço do nosso Senhor, independente das circunstâncias, né? Amados irmãos, há aqui uma fonte de reflexão, uma fonte de reflexão, né? Os irmãos devem ter lido em casa essa fonte de reflexão, né? Tem algumas, uma, duas, três, quatro, cinco, até seis páginas, né? Tem, né? Essa, buscar fontes de reflexão, né? Não, começa na página 19. Buscar fontes de reflexão. Vai até a página 24. Os irmãos, irmãs, devem já ter lido também essas fontes de reflexão, né? Que auxiliam, que nos ajudam, né? A entender, né? O que é ser discípulo de Cristo. Tá? Após
essa leitura, seria interessante que nos destacássemos ou colocássemos alguns pontos que chamou nossa atenção dessa leitura. É importante isso que nós façamos para poder, então, opinar em diálogo e discussão. Tá? De não ser assim, antes disso, para incorporar nossa própria resposta, primeiramente, e depois para opinar em diálogo e discussão. Né? O que eu estou falando está na página 25. Né? Tá ok? Da apostila impressa, tá, meus irmãos? Na página 25, em incorporar sua resposta, pede para nós fazermos uma ementa sobre o conceito de discípulo. Ao pé de página, encontramos o que é ementa. Né? Tenta explicar o que consiste. Né? O que devemos considerar nós ao fazermos a chamada ementa, né? Ou sinopse, digamos assim, né? De um assunto que nós pretendemos tratar, né? Na academia isso é bastante comum, digamos assim, né? Eu refiro a ensino, né? Não é verdade? Toda disciplina tem sua ementa, né? Os seus tópicos, como assim, chefes, né? Que irão nortear, direcionar, né? O aprendizado quanto a essa disciplina, né? Ou quanto a disciplina em questão, né? Aqui, então, nos pede para nós fazermos uma ementa sobre o conceito de discípulo. Vai ser difícil que nós consigamos fazer uma ementa apropriada se nós não lermos as fontes de reflexão. Não vai ser possível, irmãos. Né? Ok? Eu entendo que vocês já leram nas suas casas isso. Já são 10h47. Já passamos um pouquinho do nosso tempo, né? Então, próximo domingo, nós iremos a responder a página 25 e 26, tá? Ou melhor, a compartilhar, tá? As nossas respostas, a página 25 e 26. Tá certo? E dar início à próxima lição, que tem a ver com a treliça e a videira, né? A lição 3, tá? Então, por favor, próximo domingo, venha estudando com muito cuidado, né? Tá? Dedicação. O que nós vimos nesta manhã, o que vem logo após, quanto a buscar fontes de reflexão, traga as suas respostas já prontinhas para nós compartilharmos aqui, tá certo? Aliás, vai ser um pouquinho diferente. As pessoas que estiverem aqui irão formar grupinhos, tá? Pequenos grupos. Tem 4 pessoas, 2 grupos. 2 cada, né? 2 pessoas cada, né? Então, irão compartilhar, ok? Suas respostas. As 2 pessoas de cada grupo, né? Se houver mais, terá mais grupos. Após uns 10 ou 15 minutos de compartilhamento de respostas, alguém de cada grupo irá trazer para nós aqui as respostas. Tá certo? Tanto a proposta de ementa, bem como as respostas às questões sobre opinar em diálogo, tá? Em grupos, tá? Ok? Faremos assim, próximo domingo, tá bom? Não falte, por favor. Não falte. Então, vamos a encerrar este momento. Eu vou rogar ao nosso irmão professor Silvio que encerre este momento. Ok, irmãos, vamos orar. E convidando os irmãos que estão em casa, nós temos bastante espaço aqui. Se o irmão quiser vir, ou se a irmã quiser vir para cá, temos bastante espaço que dá para manter o distanciamento adequado com segurança, tá bom? Então, é importante, né, irmão Marcos, que no próximo domingo, quanto mais pessoas puderem vir, irmãos, para cá, para a gente fazer essa espécie de dinâmica, vai ser melhor, tá bom, irmãos? Então, vamos orar.
Santo Deus e Eterno Pai, nós te agradecemos pelo privilégio da tua palavra nessa manhã, pelo que nós ouvimos, os desafios colocados pelo pastor João no devocional, Pai Santo, que tocou profundamente os nossos corações. Te agradecemos por esse momento que tivemos aqui de compartilhamento, de aprendizado uns com os outros, ó Pai. Muito obrigado, porque tu tens nos dado esse espaço, tens nos dado esse tempo, e nós te louvamos, ó Pai, porque isso tem sido uma bênção na vida de cada um aqui presente, dos irmãos que estão em casa também acompanhando. Temos a plena certeza e convicção disso. Te agradecemos, ó Pai, pelo teu servo Marcos, irmão Marcos Cabanides, que tem se dedicado a nos ensinar, tem se dedicado a compartilhar conosco da tua palavra, dos teus ensinamentos, ó Pai. Queremos declarar a tua bênção, a tua proteção na vida dele e de cada um aqui, Pai Santo, que participa desse módulo, ó Pai. Queremos te pedir a tua santa proteção, que tu nos guarde e que possamos a cada dia, nessa caminhada cristã, nos apropriarmos, ó Pai, da palavra do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que possamos ter em nossas mentes o seu andar, o seu comportar, a forma como o Senhor Jesus agia quando esteve aqui conosco, nos dando o exemplo, Pai Santo. Sabemos, ó Pai, que muitas religiões, muitas seitas têm o Senhor Jesus como exemplo. Nós temos o nosso Senhor Jesus como nosso Salvador e Mestre Senhor. E queremos, ó Pai, que o Senhor reine em nossas vidas, que possamos pensar como o Senhor Jesus, agir como o Senhor Jesus. Leva, Pai Santo, os nossos pensamentos cativos a Cristo e que teu Santo Espírito possa nos conduzir à fiel palavra da verdade. Em nome do teu Filho amado Jesus que oramos, amém. Um abraço, irmãos. Até domingo.